Olá, meus lindos, espero que vocês estejam muito bem, na santa paz de Deus, sejam todos bem-vindos ao canal. E hoje a nossa aula vai ser essa correia, tá? Com esse suporte aqui de pérolas que eu fiz pra essa florzinha, tá? Essa florzinha já vai estar no canal quando eu lançar essa parte aqui, tá? Então, nós vamos aprender nessa aula essa parte aqui, como eu fiz a correia. E esse suportezinho aqui quadrado de pérolas para pôr essa linda flor. Ok, meus amores? Se você gostou, já deixa um like, comenta, compartilha. Inscreva-se no canal. Ao inscrever-se, põe o sino para tocar, que é para você ficar por dentro de todas as novidades que serão lançadas no canal. Queridos, eu vou estar deixando na descrição do vídeo os links das minhas redes sociais, tá? Os números do WhatsApp e os endereços das lojas físicas do meu fornecedor, Milton Cortes em Chinelos e Acessórios, tá? Tanto de Salvador, na Bahia, quanto aqui de São Paulo, no Brás. Tudo na descrição desse vídeo, tá ok, meus amores? Agora vamos lá aos nossos materiais. E, gente, não repara a voz que eu estou bem gripada, ok? Então, meus lindos, para fazer essa aulinha, nós vamos precisar de pérolas de 0,6 mm, um par de chinelo de 35-36, fio de nylon de 0,35, agulha de 0,7, tesoura do tecelão, alicate e isqueiro, ok? E agora vamos lá o nosso passo a passo. Para iniciar nossa aula, eu estou aqui com 4 pérolas de 0,6, tá? Nós vamos trabalhar a nossa traminha tradicional e vamos fazer um triângulozinho bem na pontinha, tá? É algo assim diferente, eu nunca fiz no canal, tá? Também ainda nunca vi em outros canais, tá? Justo. Agora eu passo aqui na lateral, tá? Escondendo meu nozinho, pronto. Escondi e entro aqui nessa próxima. Corto meu excesso. E agora, a gente vai fazer o ponto tradicional até preencher o tamanho ideal da nossa correia, tá? E como cada correia, cada tamanho tem também o tamanho de correia, como hoje eu tô trabalhando com a numeração 35 e 36, aí nós vamos fazer o tamanho tudo certinho, olha, tá? Até aqui, ó, gente. Até aqui, tá? Do outro lado, nós vamos fazer até aqui. Porque quando a gente pisa, o chinelo faz isso aqui, né? Aí não pode ter pérola, ok? Fala-se com os iniciantes. E o nosso passo a passo é repetitivo, tá? Viro meu trabalho, ajusto ele e já coloco novamente
três perolinhas de 0,6 mm, tá? E a gente vai continuar fazendo a cada ponto. A gente vai colocar três perolinhas de 0,6 mm, tá? Viro meu trabalho. Então, novamente, uma, duas, três. Assim que eu chegar ao meu tamanho ideal, eu passo nessa e nessa e vamos ajustar, tá? Assim que eu chegar ao tamanho ideal, eu volto com vocês, tá bom? Pronto, chegamos aqui no nosso tamanho ideal, tá? Olha só, tá bom? Do jeito que eu falei que eu ia fazer, tá ok? Eu já repassei aqui, que é pra não ficar solto e desajustado. Eu ajustei tudo certinho. E agora, o que a gente vai fazer aqui, meus lindos? A gente vai iniciar uma carreirinha coladinha aqui, ó. Esqueci de falar, né? Se eu quisesse dar continuidade na tira, eu vinha pra cá. Aí, aqui, a gente vai fazer um trabalhinho diferente, tá? A gente vai emparedar. Ó. Entrei aqui e eu já vou entrar aqui, ó. Vocês viram que eu iniciei com três. Agora, a gente continua nossa fileirinha com duas, tá? Ó. Desse jeito. Eu entro aqui, ó. Meu fio tá saindo nessa pérola aqui, tá? Entrei aqui, ó, já ajustei. E vou pôr mais duas. Ó. Novamente. Opa. Deixa eu passar antes aqui. Aqui e aqui, ó. Aqui eu tô trabalhando uma, duas, três, estou na quarta. Nós só vamos trabalhar cinco, tá? Cinco perolinha lateral, vou já explicar pra vocês. Estamos na quarta. Vamos entrar aqui, ó, e vamos por mais duas, desse jeito, eu entro aqui. Quais foram que a gente trabalhou? Uma, duas, três, quatro, cinco, tá? Só até aqui. A gente vai fazer novamente a próxima carreira, tá? E para iniciar a próxima carreira, eu vou fazer novamente, vou colocar três para iniciar a próxima carreirinha, tá? Ó. E já entra aqui. Vamos emparedar novamente. Opa, só duas agora, tá? Começo com três e continuo toda a vida com duas após a primeira. Novamente. Nós iremos fazer cinco carreirinhas, tá? Sendo que já tinha uma pronta, né? Qual que era a pronta, Cléo? Essa aqui, tá? Aí, nós fizemos a segunda e estamos na terceira. Aí, após essa, a gente vai fazer só mais duas carreirinhas, tá? Do jeito que eu tô fazendo essas aqui com vocês, tá? Nós vamos terminar essa aqui. E vamos dar uma aceleradinha para o vídeo não ficar cansativo.
terminei com duas também. E agora nós vamos iniciar a próxima carreira com três. Ok? E agora, meus amores, eu já volto com vocês. Assim que concluir a quinta carreirinha, tá? É um trabalhinho rápido, tá? Já já volto com vocês. Pronto, meus amores, terminando a quinta carreirinha, tá? Olha aqui, cheguei aqui, ó. Eu fiz isso. Ok? Desse jeito. Fiz um pequeno quadradinho aqui pra ficar como suporte pra essa florzinha aqui, gente. Pra ela ficar com uma aplicação bem feita. Tá ok, meus amores? Aí aqui, ó. Esse lado que eu tô aqui é o lado da minha correia externa. Aí nós vamos trabalhar a correia interna. Aí é só você medir o tamanho da sua correia, ó. Vocês estão vendo? Eu tô continuando já aqui, nessa aqui, tá bom? Ó, aqui é facinho, você vai e continua dessa forma, agregando 3 pérolas de 0,6 mm a cada pontinho. Ok? Quando completar aqui, ó, toda a minha carreirinha, o tamanho da minha correia interna, eu volto com vocês. Ok, meus lindos? Só um minutinho. Meus lindos, agora nós vamos aplicar na correia, tá? Antes a gente vai tirar só essas letras assim, com cuidado, tá? Pra não machucar. Ó. Agora nós vamos centralizar aqui, ó. Tá vendo aqui? Deixa eu pegar com os correios. Só basta você medir e fazer o tamanho, ó, ideal pra sua correia, tá? O que que a gente vai fazer aqui? A gente vai trabalhar com o ponto invisível. Eu já estou aqui com o nozinho, tá? E eu vou queimar essa pontinha aqui. Pronto, queimei. E agora a gente vai entrar aqui assim. Só dar o nosso alicate. E vamos chegar bem no meio aqui, ó. Ok. Pronto. E agora? Vou entrar aqui. Pronto. Entrei aqui, ó. Já fiz a minha divisão. As pérolas pro lado da correia interna e da externa. Nós vamos aplicar juntas aqui, tá? E da forma que eu fizer aqui, vocês vão fazer na interna, ok? Nós vamos trabalhar a interna. Tudo em ponto invisível. Pronto. Dessa forma. Só puxar aqui. Ok. Cheguei aqui, apliquei essa. Temos essa aqui. Ó, o que que a gente vai fazer? Opa, opa, opa. Ó, aqui mesmo. Eu viro meu trabalho. Vou entrar aqui, ó, nesse quadradinho aqui.
e já fica aplicada essa aqui, ó. É bem fácil. Você entra aqui e já aplica a próxima de forma invisível. É super fácil. E aí eu já entro aqui nessa, ó. Ou entro bem aqui. Vou entrar aqui que é para vocês verem direitinho qual foi que eu entrei, tá? E entro aqui. Tem muita gente que tem dúvida da cor, da costura invisível, mas não é difícil, tá? E na correia da Havaiana é fácil porque ela tem uma. Uma polpa de borracha bem grossinha e resistente, tá? Ó, entrei aqui, ó, nessa. Novamente. Entra aqui. Puxo. Já entro nessa. Essa aqui é a mesma que eu subo bem aqui, tá, ó. Aí se eu quiser eu já faço dessa forma também, ó. Já puxei, ela já ficou encaixada. E assim eu vou continuar toda a minha correia aplicando dessa forma. E assim como vocês estão vendo eu fazer aqui no nosso quadradinho de pérolas, ó, passo nessa e continuo da mesma forma. Só que agora já muda um pouquinho porque você já vai ver certinho a agulha, onde é que ela vai sair, qual é a posição, ok? Olha aí. Opa, perdão, tá? Sai da frente da câmera. Ok, meus amores. Vou fazer mais uma, que ainda agora uma parte eu passei fora da câmera, tá? Pra vocês não errarem. Ó. E assim eu vou seguir consecutivamente até o final. E esse lado aqui, do jeito que vocês viram fazer a aplicação, desse lado aqui, é a mesma que eu vou fazer esse, tá? Não tem erro. Logo, logo eu volto pra gente colocar nessa florzinha aqui, ó. No suporte dela. Olha que linda, gente. Já já volto. Pronto, agora eu já estou aqui em posição para aplicar a flor, bem no meio, tá? Olha só, daqui para cima, uma, duas, três, quatro, cinco, ó. E daqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco também, tá? Aí, então, a gente vai trabalhar bem aqui no meio, nessa florzinha do meio, para aplicar a nossa flor no quadradinho, tá? Aí, a gente vem aqui com ela, para pôr aqui. Deixa eu transpassar. Não vou entrar aqui ainda. Deixa. Que vou entrar aqui, ó, gente. Ou posso entrar também aqui no sentido contrário, tá? Tipo assim, ó. Desse jeito. Pronto.
Pronto. Aqui vai entrar bem aqui, ó. Opa, opa, opa. Deixa eu ver o que que houve aqui. Pronto. E vou entrar aqui, ó. Agora entra aqui. Vem aqui. Dessa forma aqui. Pronto. Desço novamente. E agora, novamente, eu vou entrar aqui. E vou entrar de volta aqui. Até esse miolo ficar bem aplicadinho, tá? Desci. Pronto. Agora que eu vou arrematar o meu trabalho, tá? Vou sair dessa parte porque fica mais fácil para arrematar. Também tem que ter cuidado com o fio para não ficar em locais indevidos, tá? Vou entrar aqui, ó. Uma, duas, três. E como ele é pequenininho, você primeiro aplica ele na correia, a trama, para depois aplicar a flor. Ok, pronto, escondi meu nó e vou fazer agora meu último nozinho. Vou sair bem aqui. É que a agulha tá torta, gente. É incrível, sempre entorta, aí atrasa um pouquinho. Só tem esse aqui, né? Aqui meu nozinho. Vou entrar aqui. Uma, duas. Três, quatro, cinco e puxo. E passo na pérola escondendo meu nó e encerro meu trabalho. Agora aqui é só arrumar. Olha, gente, que lindo! Olha por dentro como foi que ficou. Tá? E ela ficou bem aplicadinha, ficou muito rica. Um chinelo ideal para uma noiva ou para o réveillon. Simples, uma alça bem simples, porém com uma flor bem rica, bem linda. Tá ok, meus amores? Agora, fiquem com Deus, tá? E até a próxima aula. Se Deus quiser, beijo para todos, tá? Muito obrigada a todos vocês que estão se inscrevendo no canal. E a vocês também que interagem diariamente. Muito obrigado de coração. Fiquem com Deus. Até a próxima, se Deus quiser.
cuido.